Formiga. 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 Mosca. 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 Lento. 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 Faca. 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 Rir. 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 Falar. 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 Dormir. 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 Exame. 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 Filha. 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 Senhorita. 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 Formiga. Formiga. Mosca. Mosca. Lento. Lento. Faca. Faca. Rir. Rir. Falar. Falar. Dormir. Dormir. Exame. Exame. Filha. Filha. Senhorita. Senhorita. Terminar. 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 Músculo. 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 Cadeira. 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 Guarda. Guarda. Guarda.
guarda, romance, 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 refeição, refeição. Refeição, refeição, bravo, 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 preto, preto. Preto, preto, geleia, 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 flor, flor. Flor, flor, terminar, terminar, músculo, músculo, cadeira, cadeira. Guarda, guarda, romance, romance, refeição, refeição, bravo, bravo. Preto, preto, geleia, geleia, flor, flor, calça, calça. Calça, calça, verifica, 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 grosso, grosso. Grosso, grosso, claro, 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 desenhar, desenhar. Desenhar, desenhar, saltar, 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 mesa, mesa. Mesa, mesa, roupas, roupas,
roupas, roupas, aluna, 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 contra, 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 calça, calça, verifica, verifica, grosso, grosso, claro, claro, desenhar, desenhar, saltar, saltar, mesa, mesa, roupas, roupas, aluna, aluna, contra, contra, de volta, de volta, de volta, de volta, legal, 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 casal, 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 café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã. Fique, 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 voto, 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 voto. Régua, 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 cor, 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 cor. Experimentar, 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 verde, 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 verde. De volta, de volta, legal, legal, casal,
casal, café da manhã, café da manhã, fique, fique, voto, voto. Régua, régua, cor, cor, experimentar, experimentar, verde, verde. Gravata, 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 serpente, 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 serpente. Doce, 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 comida, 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 comida. Gás, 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 rã, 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 rã. Par, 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 atrás, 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 atrás. Volta, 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 ligar, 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 ligar. Gravata, gravata, serpente, serpente, doce, doce, comida, comida. Gás, gás, rã, rã, par, par, atrás, atrás. Volta, volta, ligar, ligar,
gritar, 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 preocupação, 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 caderno, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, manter, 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 pegue, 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 juqueta, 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 moeda, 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 comer, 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 gostar, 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 gritar, gritar, preocupação, preocupação, caderno, caderno, ficar de pé, ficar de pé, manter, manter, pegue, pegue, juqueta, juqueta, moeda, moeda, comer, comer, gostar, gostar, humano, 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 descansar, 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 venha, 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 enviar, enviar, enviar,
enviar, bicicleta, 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 gato, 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 boca, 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 elle vaut, elle vaut, elle vaut, contagem, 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 leva, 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 humano, humano, descansar, descansar, venha, venha, enviar, enviar, bicicleta, bicicleta, gato, gato, boca, boca, elle vaut, contagem, contagem, leva, leva, livro, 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 fino, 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 ambos, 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 país, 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 caro, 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 pimenta, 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 amiga, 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 viver, viver,
viver, viver, cedo, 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 cedo. Joelho, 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 livro, livro, fino, fino. Ambos, ambos, país, país, caro, caro, pimenta, pimenta. Amiga, amiga, viver, viver, cedo, cedo, joelho, joelho. Feio, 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 vaca, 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 vaca. Latido, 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 feliz, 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 feliz. Reposa, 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 reposa. Osso, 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 osso. Sujo, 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 sujo. Crescer, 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 crescer. Comprar, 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 comprar. Mãe, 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 mãe. Feio, feio, vaca, vaca, latido,
latido, feliz, feliz, reposa, reposa, osso, osso. Sujo, sujo, crescer, crescer, comprar, comprar, mãe, mãe. Sonho, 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 cozinha, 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 cozinha. Peito, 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 aguarde, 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 aguarde. Ter, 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 cheio, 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 cheio. Costeleta, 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 virar, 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 virar. Muito, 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 braço, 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 braço. Sonho, sonho, cozinha, cozinha, peito, peito, aguarde, aguarde. Ter, ter, cheio, cheio, costeleta, costeleta, virar, virar. Muito, muito, braço, braço,
pobre, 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 baixa, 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 ponto, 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 cortar, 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 puxar, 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 cão, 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 cão. Bebida, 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 golpe, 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 golpe. Perna, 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 ódio, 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 ódio. Pobre, pobre, baixa, baixa, ponto, ponto, cortar, cortar. Puxar, puxar, cão, cão, bebida, bebida, golpe, golpe. Perna, perna, ódio, ódio, pergunte, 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 pergunte. Pão, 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 nariz, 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 nariz. Placa, placa, placa,
placa, mover, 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 sentar, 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 quer, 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 conhecer, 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 empurrar, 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 dente, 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 pergunte, pergunte, pão, pão, nariz, nariz, placa, placa, mover, mover, sentar, sentar, quer, quer, conhecer, conhecer, empurrar, empurrar, dente, dente, morrer, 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 peixe, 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 doente, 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 ovo, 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 chegar, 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 somente, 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 batata, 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 dinheiro, dinheiro,
dinheiro, dinheiro, por, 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 por. Outono, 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 morrer, morrer, pais, pais. Doente, doente, ovo, ovo, chegar, chegar, somente, somente. Batata, batata, dinheiro, dinheiro, por, por, outono, outono. Tor, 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 escrever, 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 escrever. Antes, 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 dedo, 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 dedo. Amargo, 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 barbeiro, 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 barbeiro. Ponto, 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 desculpa, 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 desculpa. Segue, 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 tênis, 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 tênis. Tor, tor, escrever, escrever, antes,
antes, dedo, dedo, amargo, amargo, berbeiro, berbeiro, ponto, ponto. Desculpa, desculpa, segue, segue, tênis, tênis, choro, choro. Choro, choro, ensinar, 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 clima, clima. Clima, clima, sorriso, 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 mate, mate. Mate, mate, almoço, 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 porta, porta. Porta, porta, pegar, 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 dirigir, dirigir. Dirigir, dirigir, tia, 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 choro, choro. Ensinar, ensinar, clima, clima, sorriso, sorriso, mate, mate. Almoço, almoço, porta, porta, pegar, pegar, dirigir, dirigir. Tia, tia,
Ótimo. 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 Dar. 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 Chapéu. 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 Toque. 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 Olho. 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 Fumaça. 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 Arroz. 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 Imenso. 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 Pé. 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 Concede. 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 Ótimo. Ótimo. Dar. Dar. Chapéu. Chapéu. Toque. Toque. Olho. Olho. Fumaça. Fumaça. Arroz. Arroz. Imenso. Imenso. Pé. Pé. Concede. Concede. Interruptor. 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 Cotovelo. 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 Faço. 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 Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula.
sala de aula, esperança, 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 frango, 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 responda, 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 tigela, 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 por aí, por aí, por aí, por aí, buraco, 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 interruptor, interruptor, cotovelo, cotovelo, faço, faço, sala de aula, sala de aula, esperança, esperança, frango, frango, responda, responda, tigela, tigela, por aí, por aí, buraco, buraco, jovem, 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 enfermeira, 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 depois de, depois de, depois de, depois de, garfo, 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 cozinhar, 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 rato, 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 rocha, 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 ombro, ombro,
Ombro. Ombro. Oficial. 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 Difícil. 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 Jovem. Jovem. Enfermeira. Enfermeira. Depois de. Depois de. Garfo. Garfo. Cozinhar. Cozinhar. Rato. Rato. Rocha. Rocha. Ombro. Ombro. Oficial. Oficial. Difícil. Difícil. Baixo. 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 Velho. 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 Filho. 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 Ausente. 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 Convite. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Cronograma. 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 Juntos. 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 Costa. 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 Baixo. Baixo. Velho. Velho. Filho.
filho, ausente, ausente, convite, convite, com licença, com licença. Para trás, para trás, cronograma, cronograma, juntos, juntos, costa, costa. Fortuna, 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 sangue, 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 sangue. Leite, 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 pescoço, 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 pescoço. Açúcar, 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 água, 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 água. Dentista, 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 escova, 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 escova. Chão, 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 ferver, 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 ferver. Fortuna, fortuna, sangue, sangue, leite, leite, pescoço, pescoço. Açúcar, açúcar, água, água, dentista, dentista, escova, escova. Chão, chão, ferver, ferver,
Imagem. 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 Tio. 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 Polegar. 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 Fraco. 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 Nublado. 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 Apagador. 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 Maçã. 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 Corpo. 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 Bombear. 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 Dança. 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 Imagem. Imagem. Tio. Tio. Polegar. Polegar. Fraco. Fraco. Nublado. Nublado. Apagador. Apagador. Maçã. Maçã. Corpo. Corpo. Bombear. Bombear. Dança. Dança. Tesouras. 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 Certo. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Compreendo. Compreendo. Compreendo.
Compreendo. Bode. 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 Visita. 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 Fêmea. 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 Longo. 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 Castanho. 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 Degrau. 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 Tesouras. Tesouras. Certo. Certo. Dedo do pé. Dedo do pé. Compreendo. Compreendo. Bode. Bode. Visita. Visita. Fêmea. Fêmea. Longo. Longo. Castanho. Castanho. Degrau. Degrau. Precisar. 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 Vivo. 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 Seco. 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 Águia. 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 Fácil. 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 Pato. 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 Frio. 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 Barato. Barato.
barato, barato, alegria, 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 amor, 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 precisar, precisar, vivo, vivo, seco, seco. Águia, águia, fácil, fácil, pato, pato, frio, frio. Barato, barato, alegria, alegria, amor, amor, vegetal, vegetal. Vegetal, vegetal, sobrinha, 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 querida, querida. Querida, querida, patrão, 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 caçar, caçar. Caçar, caçar, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, estômago, estômago. Estômago, estômago, pausa, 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 pensar, pensar. Pensar, pensar, leão, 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 vegetal, vegetal. Sobrinha, sobrinha, querida,
querida, patrão, patrão, caçar, caçar, pedir emprestado, pedir emprestado, estômago, estômago, pausa, pausa, pensar, pensar, leão, leão, cor, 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 conforme, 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 conforme. Exposição, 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 policial, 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 policial. Ervilha, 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 ponte, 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 ponte. Trancar, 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 tartaruga, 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 tartaruga. Boa, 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 mudança, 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 mudança. Cor, cor, conforme, conforme, exposição, exposição, policial, policial. Ervilha, ervilha, ponte, ponte, trancar, trancar, tartaruga, tartaruga. Boa, boa, mudança, mudança,
ver, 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 esporte, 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 casar, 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 porco, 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 veja, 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 preencher, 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 velozes, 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 alto, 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 memória, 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 grande, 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 ver, ver, esporte, esporte, casar, casar, porco, porco, veja, veja, preencher, preencher, velozes, velozes, alto, alto, memória, memória, grande, grande, lápis, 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 eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, professor, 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 azidar, azidar, azidar,
Azidar. Escolher. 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 Através. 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 Passar. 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 Saia. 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 Agora. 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 Apreciar. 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 Lápis. Lápis. Eu vou. Eu vou. Professor. Professor. Azidar. Azidar. Escolher. Escolher. Através. Através. Passar. Passar. Saia. Saia. Agora. Agora. Apreciar. Apreciar. A floresta. A floresta. A floresta. A floresta. Colocar. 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 Selvagem. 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 Encontrar. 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 Fábrica. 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 Fora. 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 Mau. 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 Urso. Urso.
Urso. Urso. Palco. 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 Osso. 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 A floresta. A floresta. Colocar. Colocar. Selvagem. Selvagem. Encontrar. Encontrar. Fábrica. Fábrica. Fora. Fora. Mau. Mau. Urso. Urso. Palco. Palco. Osso. Osso. Cola. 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 Coelho. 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 Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Sobrinho. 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 Elefante. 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 Ler. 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 Presente. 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 Rápido. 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 Levar. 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 Vestem. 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 Cola. Cola. Coelho. Coelho. Jardim zoológico.
Jardim zoológico. Sobrinho. Sobrinho. Elefante. Elefante. Ler. Ler. Presente. Presente. Rápido. Rápido. Lavar. Lavar. Vestem. Vestem. Medo. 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 Fritar. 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 Obrigado. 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 Contar. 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 Conversa. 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 Bombeiro. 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 Acertar. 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 Relógio. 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 Giz. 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 Vender. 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 Medo. Medo. Fritar. Fritar. Obrigado. Obrigado. Contar. Contar. Conversa. Conversa. Bombeiro. Bombeiro. Acertar. Acertar. Relógio. Relógio. Giz. Giz. Vender. Vender.
mão, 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 elogio, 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 elogio. Dados, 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 pequeno, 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 pequeno. Mentira, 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 molhado, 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 molhado. Esperar, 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 orelha, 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 orelha. Quente, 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 bravo, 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 bravo. Mão, mão, elogio, elogio, dados, dados, pequeno, pequeno. Mentira, mentira, molhado, molhado, esperar, esperar, orelha, orelha. Quente, quente, bravo, bravo, cinzento, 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 cinzento. Val, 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 cavalo, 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 cavalo. Vai, vai, vai,
vai família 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 jantar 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 pintura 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 usar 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 dizer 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 prisão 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 cinzento cinzento val val cavalo cavalo vai vai família família jantar jantar pintura pintura usar usar dizer dizer prisão prisão sozinho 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 inferior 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 vejo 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 trabalho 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 bolsa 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 socorro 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 anel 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 jardim jardim
Jardim. Jardim. Forte. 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 Carne. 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 Sozinho. Sozinho. Inferior. Inferior. Vejo. Vejo. Trabalho. Trabalho. Bolsa. Bolsa. Socorro. Socorro. Anel. Anel. Jardim. Jardim. Forte. Forte. Carne. Carne. Golfinho. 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 Estude. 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 Nadar. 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 Sanduíche. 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 Doces. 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 Cortar. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Novamente. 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 Borboleta. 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 Mandar. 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 Golfinho. Golfinho. Estude. Estude. Nadar.
Nadar. Sanduíche. Sanduíche. Doces. Doces. Cortar. Cortar. Carne de porco. Carne de porco. Novamente. Novamente. Borboleta. Borboleta. Mandar. Mandar. Transportar. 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 Orgulho. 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 Avô. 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 Mensagem. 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 Pipa. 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 Caminhar. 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 Azul. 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 Em. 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 Pugar. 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 Cantar. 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 Transportar. Transportar. Orgulho. Orgulho. Avô. Avô. Mensagem. Mensagem. Pipa. Pipa. Caminhar. Caminhar. Azul. Azul. Em. Em. Pugar. Pugar. Cantar. Cantar.
assar, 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 fresco, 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 fresco. Triste, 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 pele, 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 pele. Amarelo, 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 ampla, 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 ampla. Segredo, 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 médico, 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 médico. Lição, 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 herói, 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 herói. Assar, assar, fresco, fresco, triste, triste, pele, pele. Amarelo, amarelo, ampla, ampla, segredo, segredo, médico, médico. Lição, lição, herói, herói, aprender, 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 aprender. Louco, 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 viagem, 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 viagem. Ventoso, ventoso, ventoso,
ventoso, bonita, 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 camisa, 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 futebol, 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 academia, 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 vitória, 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 pai, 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 aprender, aprender, louco, louco, viagem, viagem, ventoso, ventoso, bonita, bonita, camisa, camisa, futebol, futebol, academia, academia, vitória, vitória, pai, pai.